O amor daquele que nos amou antes da fundação do mundo é inexplicável, indiscutível, inabalável, indescritível, inexplicável. O Filho de Deus se fez homem para que o homem fosse feito Filho de Deus. O rei que se fez súdito, o limpo que se fez sujo por amor dos seus. O caminho veio a mim para que eu não me perdesse. A vida se deu à morte para que eu vivesse. E a verdade enfim